Roubo girassóis, cadernos incompletos, fotos de famílias extintas. Coleciono sonhos, sudários, fagulhas, tempestades, declarações de amor nunca ditas. Roubo telepatias, recados mudos, bilhetes molhados, agonias. Roubo mundos. Coleciono peixes nunca pescados, barcos jamais vistos. Roubo lágrimas, silêncios que vivem dentro das palavras. Roubo tua saliva, teus gritos, tuas mágoas, teus hematomas, tuas quedas. Coleciono pedaços da minha infância, do tamanho de um dente de leite. Homens iguais na penumbra, homens prematuros, desejos nunca realizados. Roubo silêncios. Adormeço em praças sitiadas. Coleciono cartas que nunca escrevo e as leio numa fúria sem palavras. Coleciono dias, um dentro do outro, e os abandono numa franquia de abismos. Reviro plantas, roubo vasos no jardim vazio e batizo meu coração de nada. Coleciono palavras, secando ao sol, tudo que nunca verei. Teu coração que pulsa no meu ventrículo esquerdo. Roubo poemas para vender aos sábados, para trocar no ferro velho aos domingos. 2 poemas por um pouco de pão. 3 poemas por uma mesa sem pernas. 4 poemas por uma placa de rua que não existe sequer na lembrança. Bom, esse é o meu terceiro livro de poesia, se chama O Aquário Desenterrado. Ele foi publicado pela editora Confraria do Vento, do Rio de Janeiro, em 2013, praticamente um ano depois dos meus 2 primeiros livros. E é um livro em que eu mergulho de forma mais profunda e mais aberta nessa memória ancestral, nessa constelação dos meus antepassados, os mortos e os vivos, e na minha rede de afetos, né, e lembranças. Então, é esse. Tio César Jansen, casado com tia Maninha. José Vicente de Oliveira Filho, meu pai. Tio Ademar. Tio Ademar era conhecido como Careca, é irmão do meu pai. Antônio José, meu irmão do meio. Tio Ademar é outro tio, casado com tia Beta, irmã da minha mãe. Maria Hermília Lima de Oliveira, minha mãe. Antônio Estevão de Lima Filho, meu avô, pai da minha mãe. Tia Flocele, Maria Flocele Viana Ulisses, irmã da minha avó. Tia Teresa de Lisieux, é irmã do meu pai. Tia Bibi, também irmã do meu pai. O nome dela é Maria Delzuite. José Vicente de Oliveira Filho, meu pai. Maria Hermília Lima de Oliveira, minha mãe. Paulo Henrique e Antônio José são meus irmãos mais velhos. Tio Nogueira era casado com tia Teresa. Zeneuda Viana, minha avó, mãe da minha mãe. O nome da tia Bibi é Maria Delzuite Moreira. Tio Agostinho é o marido de tia Bibi. Desenterro da gaveta as fotos antigas, sem cores, onde sou criança, meus pais, um casal que floresce em meio ao milagre e aos mortos. Alguns personagens do antigo álbum emudeceram, outros migraram, outros estão em lugares que não sei, mas continuam marcados no sangue. Família. O amor dos meus pais um dia morreu, mas em 1976, no casamento da tia Maninha, pulsava no terno xadrez do meu pai, no sapato plataforma, nos cabelos revoltos, no rosto intacto da minha mãe,
no vestido branco com rendas, no braço esquerdo do meu pai cobrindo seu ombro, a mão esquerda da minha mãe segurando o pulso do meu pai, como a dizer a todos: este é o meu homem, o meu amor. Não sabia que minha mãe usava roupas tão modernas, que tinha um rosto tão intenso, que agora me lembra uma guerrilheira que sobreviveu sem nunca mudar de nome. Essas lembranças, em forma alguma, são dolorosas, não são tristes, elas são como se fosse um jardim, assim, que eu cada vez que cito um desses meus parentes, o que eu lembro, ele tá vivo, assim, então, mas não tem tristeza nem nostalgia, tem somente a poesia, né? Não sei o que fazer com essas antigas imagens. Escavo-as como quem encontra um aquário enterrado no quintal, um disco arranhado que ainda toca, saltando os arranhões. Numa das fotos há de relance o mesmo aquário vivo. Não lembro sequer a cor dos peixes que um dia criamos, alimentamos, que um dia perdemos, como o cachorro Atlas enterrado no mesmo quintal. Aquele aquário grande na sala que arrancava exclamações, elogios, que encantava primos e vizinhos, deve ter secado com a nossa diáspora íntima, deve ter se perdido em alguma mudança, deve estar quebrado, deve ser caco, deve ser algo que apenas existe, apenas corta e de nada serve. Mas um dia foi vidro, cubo que represou água, abrigou conchas, areia fininha, peixes. Um dia refletiu inteiro na sala familiar, quando havia água que borbulhava e estávamos todos. Passo a foto, enquanto os que se foram, os que vieram depois, o apogeu de certas intenções, os tios que transitam em seus campos magnéticos, de férias definitivas, batizados, casamentos, da feira de animais que nos unia, dos primos tornados homens, pais, mães. Mas nesse instante, desnudos, inocentes, infantis, primos. Mais que isso, crianças. Não havia futuro nos olhos, apenas a respiração, a fala, o almoço servido em algazarra, o baião de dois com piqui, este fruto que atravessa o nosso paladar, traficado por gerações, em latas, sacos, escondidos nas lembranças, no cheiro que atravessa a cozinha, o tempo, servido sempre como um banquete, um caroço como prato principal, ruído com a paciência pelos eleitos. Minha ilusão de saudades dobra os joelhos. São os pedaços de mim que olho a cada instante para seguir, para lembrar meu nome, para dissolver-me, para desenterrar novamente o aquário do quintal. Interessante que no poema eu digo que não sabia meu nome, né? Nesse poema o poema é para lembrar meu nome. A fonte de onde nasceu esse poema é realmente uma foto dos meus pais no casamento da tia Maninha. Quando eu li a foto é como se eu tivesse visto outra mãe minha, né, que eu não conhecia, assim, ela tão jovem, assim, a memória e tal. E também esse poema nasceu também de uma casa nossa em Fortaleza, que nós moramos em várias casas, até que ficou a casa definitiva da família, foi em Fortaleza, no bairro do Monte Castelo, que é uma casa enorme, e nós chegamos lá possivelmente em 1980. Quando a gente morou em Fortaleza, sempre nós moramos em duas casas e tinha sempre um aquário assim, que era quase um símbolo assim, de alguma coisa. Acho que naquela época tinha muito aquário. E uma das vezes, quando eu voltei, depois que eu já tinha saído de casa, eu encontrei esse grande aquário, estava no quintal, já tinha saído do cenário que ele reinava, assim. Todo mundo, que aquário lindo. Estava no quintal, seco,
Acho que tinha uma parte dele no chão mesmo. Eu associei essa imagem dos meus pais e o aquário, né? O, e esse é como se fossem lembranças de outros tempos, né? E todos os tios que passaram eu sempre olho muito, eu gosto muito, eu tenho muitas fotos da família porque quando meus pais se separaram, tinha muitas fotos que meu pai batia e ficaram na casa do Monte Castelo. E cada vez que eu ia lá em Fortaleza, eu trazia um lote, assim, eu fiquei sendo o contrabandista da memória, digamos.